que agita a mulherada e vai mexendo o popozão. Pede para o DJ tocar naquele som. Que agita a mulherada e vai mexendo o popozão. Todo mundo vai mexer, todo mundo vai dançar. Jogar as mãos pro alto e bater na palma da mão. Como o grupo ALG, todo mundo vai dançar. Jogar as mãos pro alto e bater na palma da mão. Jogar